Gente, quem não gosta de se sentir mais nova e com uma aparência mais jovem, não é mesmo? Claro, todo mundo gosta. Claro que a gente sabe que a idade, ela vem. Que mais cedo, mais tarde, ela vem. E olha, não importa. A verdade é a seguinte. É da nossa energia, da nossa alma. Porém, com tantas tecnologias, a opção no mercado de beleza foi desenvolvida uma técnica para deixar o pescoço com aquela aparência mais nova, mais bonita. Aquele famoso pescoço de rica. Para falar dessa moda do universo da estética e entendermos juntos sobre esse segredinho, vamos conversar com a Daniela Mendonça, que é odontóloga. Querida, que bom que você está de volta aqui em casa. Eu que agradeço, uma honra estar aqui de volta, gente. Eu estou me sentindo em casa, realmente. Aqui em casa. Pode se sentir mesmo, você está na sua casa. Sente-se. Você de cá hoje? Sim. Ah, então tá certo. Menina, você é odontóloga. Sim. Mas você tem uma especialização na área da estética. É assim, na verdade, eu sou protesista e especialista em reabilitação oral. Eu falo que eu transformo vidas, né? Graças a Deus. É, amém, né? A gente tá aqui, eu brinco, é assim, né? Sabe aquela mudança que a pessoa tá buscando na vida dela? É assim, separou, vai casar o filho, quer fazer uma grande viagem. Ela fala, eu quero dar uma repaginada em mim. Muitas vezes, né, a mulherada vai lá, tira a barriga, arruma o seio e tudo. Uhum. Ou, às vezes, uma pessoa está buscando um emprego melhor, está pleiteando uma vaga, precisa estar com uma aparência melhor. E ela me busca para poder fazer uma transformação no sorriso. Uhum. E lá, 10 anos atrás, eu já tenho 25 anos de formada, eu comecei... Formou com 15? Formei com 15, gente. É. Mas eu aplico todas as técnicas, tá? Que eu trabalho no consultório em mim, gente. É o seguinte. Aí, o que que acontece? Eu fazia a reabilitação, entregava aquele sorriso lindo, mas eu olhava ao redor da face e não gostava do resultado. Falava assim, gente... Tá faltando alguma coisa. É, mas esse sorriso tornou essa pessoa 10 anos mais jovem, mas parece que não tá legal. Às vezes eu encaminhava para um colega de outra área, mas às vezes ele não tinha a percepção que eu tinha como dentista. Entendi. E aí, naquela época, já tinha estourado a harmonização orofacial, né? Porque de uns 15 anos para cá é que ela se tornou uma área tão importante. Porque eu não sei se você sabe, a harmonização orofacial é uma especialização da odontologia. Não sabia. É. Só na odontologia que existe esse termo, não é? O dermatologista, ele é especialista em pele, ele também trabalha em todas essas áreas muito bem. O biomédico, o farmacêutico também pode ser. Vê se eu estou esquecendo alguém. O cirurgião plástico. O cirurgião plástico também pode atuar nessa parte. O enfermeiro. E existe uma especialização também hoje em estética que também é autorizada a trabalhar nessa parte. Uhum. Eu, pessoalmente, entrei nesse segmento há 10 anos, né? E atuo na área de harmonização, uhum, né? E fui fazendo vários cursos, assim, uma coisa puxa a outra, porque é uma área apaixonante, sabe? Não tem jeito. É. E eu gosto muito de estética, muito da área de beleza e tudo. E sou bem comunicativa, não é? Então, aí, quer dizer, foi uma coisa muito gostosa de se aprender, não é? E aí, tô aí já há 10 anos estudando, me aprimorando, trazendo conhecimento e novidade para as minhas clientes, né? E aqui tendo essa oportunidade com vocês hoje. Você falou uma coisa que eu achei muito importante, que você olhou o rosto da pessoa e não se sentiu satisfeita. Sim. E aí você foi buscar recursos para fazer... trabalho completo. Um trabalho completo e a pessoa se sentir bem, e principalmente você, porque você cresce como profissional. Nossa, sem dúvida. Eu não consigo que meu paciente saia do consultório. Eu falo assim, o que eu faço para você é o que eu faria para mim, uhum, não é? Às vezes o paciente termina um tratamento comigo, seja ele de qual área, ele fala assim, nossa, doutor, eu tô ótima. Eu falo, não, mas volto só mais uma vez. Para fechar. Porque eu sou muito perfeccionista, uhum, né? Eu quero, assim, que a pessoa... Eu quero superar a expectativa do meu cliente, não é? Assim, hoje a gente fala em estética, eu sei que hoje nós temos um assunto pontual, mas as pessoas hoje estão falando muito em transformação. Tem gente que fala assim, ah, vamos trabalhar com o natural. Claro,
O natural é extremamente importante. Eu não quero que entre um paciente no meu consultório e saia outra pessoa. Na verdade, eu quero que aquela pessoa saia mais feliz, mais satisfeita e que se olhe no espelho, se reconheça, né? Mas veja uma versão mais alegre, mais autoconfiante, mais revigorada. Você sabe, né, que eu tinha um colega que ele tinha um nariz torto. Ele tinha um desvio, desvio de septo. Sim. E ele foi consertar isso. Gente, ele rejuvenesceu 10 anos. Eu falei, mas você virou o rei da selfie, né? Eu perguntei pra ele assim, ué, você fez plástica? Ele falou, não, só corrigi o nariz. Como que uma coisa... Um pequeno detalhe põe a gente horroroso. E depois, como um consertinho, harmoniza tudo. Sem dúvida, sem dúvida. Você trouxe aqui pra gente a Afrodite? É, não, na verdade é o seguinte. Ou é a Nefertiti? Essa aqui é a Nefertiti. Nefertiti. É, hoje a Nefertiti virou a bola da vez, né, gente? É, pra quem não sabe, a Nefertiti é a deusa da beleza. Ela foi uma referência de beleza na antiguidade, né? E aí, por uma questão de divulgação, de marketing, a gente associou a toxina botulínica a ela, né? A toxina botulínica, para quem não sabe, é um neurotóxico que impede que os neurônios ativem a musculatura e então a gente faça os exercícios de motricidade e movimente os músculos, né? Para quem não sabe também, a toxina surgiu lá atrás, em outro século, quando foi tratado o botulismo. Sim. Essa doença matou muita gente e tudo, e descobriu-se essa bactéria. Como tudo tem um lado positivo, essa bactéria também foi utilizada para trabalhar muitos anos depois na oftalmologia, para o estrabismo. Olha que interessante. Interessante, não é? Então, ela não começou na área estética. E a partir de então, para distonia muscular, né? Que é aquela pessoa que tem aqueles chiliquezinhos, entendeu? Melhorou muito esses quadros. Então, assim, houve grandes benefícios. E algumas pessoas perceberam que ela trabalhava também na musculatura da mímica. E aí, a gente foi aquele upgrade, né? Ah, vamos usar isso aí para estética. E aí, os primeiros tratamentos estéticos começaram, associados à toxina. A toxina ainda é, no mundo, a técnica estética mais preconizada. Não existe nada que é mais feito que a toxina com relação à estética facial, né? Ela tem um efeito permanente? Não. Ela tem um efeito transitório, né? A razão é justamente por essa condução nervosa. Ela rompe, mas rompe temporariamente. Porque o nosso organismo, ele é tão bacana que ele entende assim, não, isso não tá certo. Deixa eu estimular novamente. Aí cria uma condução novamente e o músculo volta a ser ativado. Entendeu? Claro que existem, a gente falaria muita coisa aqui, o nosso foco é esse. Mas a ação da toxina, ela vem suavizar as linhas de expressão. É claro que, gente, beleza é de dentro para fora. Claro que você falou, você acabou de falar muito bem aqui sobre isso. Mas, assim, é claro que, primeiro, espiritual, emocional, eu acho que sem isso não adianta. É verdade, não adianta. Sem olho brilhando, não há tratamento que resolva, né? Mas, assim, cuidar da alimentação, se hidratar muito bem, eu estava falando isso agora nos bastidores aqui. E também ter uma preocupação com o cuidado da pele, né? É, estruturar a pele, ter uma pele sadia, antes de mais nada, é o primeiro tratamento antes da toxina, tá? Sim. Eu gostaria de salientar isso, pessoal, por quê? Porque tem gente que fala assim, ah, mas toxina passa muito rápido. Passa, mas numa pele pesada, ela não vai segurar? Sim. Não é? Nós temos que analisar isso. A pessoa que não toma água... Isso, que... é. E que, de repente, porque assim, por que que a toxina é muito interessante? Nós vamos falar sobre esse assunto. À medida que nós envelhecemos, nós vamos perdendo estrutura esquelética, ou seja, ossos. Nós vamos perdendo gordura facial, né, que dá sustentação para a pele. Nós vamos perdendo musculatura e colágeno. Automaticamente, gente, tudo desce, né? A gente falou, se a gente pudesse ficar de ponta cabeça, né? Mas não tem jeito, dormir igual morcego, mas não tem jeito, né? E aí, o que que acontece? Essa musculatura tende a cair. Automaticamente, a gente tem que buscar esse viço novamente, devolver, né,
esse colágeno. E aí a gente tem várias estimulações, através do bioestimulador, do biomodelador, hoje de vários outros tratamentos. Uhum. A toxina vem para suavizar as linhas e, de certa maneira, reposicionar um pouco os tecidos. Uhum. Porque hoje, gente, não existe em harmonização um tratamento único que vai trazer o resultado que todo mundo quer. São uma associação de técnicas. Uhum. Entendeu? Multifacetados. Isso, sem dúvida. E Narciso acha feio que não é espelho? Você viu meu espelho, gente? Douradinho, gente. É a cara da riqueza, não é? Eu falo. Espelho meu. Eu falo, quem vai no meu consultório sabe, fala assim, na harmonização a mulherada gosta do dourado, sabe? Uhum. Mas eu queria falar, gente, que elas tudo me imita, porque eu comecei com esse dourado, ó, dada a faculdade. Que maravilha. Sempre gostei, não tem jeito. O dourado e a onça, né, que a gente tava conversando hoje. Ah, não tem jeito não, quem me conhece sabe disso. Assumida, sem problema, sem problema. Então vamos falar sobre essa técnica do pescoço de rica. Como que é feito esse tratamento? Você disse que são vários, né? Sim, falando sobre toxina, como eu expliquei, o que é a toxina, né? Vamos falar um resuminho importante para vocês entenderem. A toxina basicamente pode ser feita por qualquer pessoa, algumas restrições existem, né? Que são normalmente grávidas ou lactantes, né? A pessoa que está amamentando. Algumas medicações que a pessoa toma impede a pessoa de usar ou restringem também. Por exemplo? Na verdade, tem medicação que vai diminuir a potência da musculatura. Ah, entendi. Entendeu? Uhum. Aí você vai usar a toxina, não vai resolver. Uhum. Já tem medicação que trava a musculatura. É a mesma situação. Então, para esses casos, não vale a pena você intervir, porque você pode não ter o resultado ou agravar o resultado do quadro do paciente. E ainda, entendeu? Ainda gastar, né? Isso, necessariamente. Então, por isso, uma anamnese bem feita é muito importante. Então, a gente fala que tem contraindicação relativa, contraindicação mais definitiva e tem alergia. A pessoa acha que não, gente, mas olha, não tem nada simples. Existe alergia, principalmente a albumina, que é um dos componentes que existem. Então, a pessoa tem que ter um certo cuidado. É raro? É, mas acontece, uhum. né? Então, a gente tem que ter essa preocupação, sim. Normalmente, pacientes muito alérgicos, eu peço teste alérgico no consultório. Porque quem é alérgico a um monte de coisa, pode ser alérgico à toxina. É verdade. Não é verdade? Sempre o bom senso, né? A toxina, como a gente já conversou, é em torno de 4 a 6 meses, a reaplicação dela vai estar muito associada à qualidade da pele, aos cuidados. Quando a gente fala cuidados, é a hidratação em casa, o skincare, que são os cuidados em casa, né? Uhum. O excesso de sol, que se a pessoa toma, vai passar mais rápido, uhum. não é? Vamos pensar assim. Então, o uso do protetor é essencial. E a gente tem que pensar também no exercício físico. Quem malha demais acaba perdendo a toxina mais rápido também. Ah, entendi. Entendeu? E quem malha demais perde, eu já até percebi isso na academia, principalmente os homens. Eles fazem uma força e fazem aquela careta. Aí pronto, gente, vai embora. Mulher plena não faz assim, mulher plena faz assim. Que máximo. Porque não pode, né? Eu falo para meus pacientes, ó, vocês espremem só embaixo, no rosto vocês não espremem. Não, pelo amor de Deus, para não passar rápido. Mas me conta, depois que usou, que fez o procedimento, existe algum, além dos cuidados de skincare, massagem, alguma coisa? Sim, sim. Você vai, na verdade, é o seguinte. Existem alguns procedimentos no consultório. Uhum. Essas massagens caseiras, elas... A não ser que você puxe tudo pra baixo pra você ficar prejudicando, né? Tudo que você fizer a mão pra cima vai ajudar, uhum. não é? Mas técnicas associadas no consultório é que vão te trazer o efeito realmente eficaz, vamos dizer assim, tá? Tá. A massagem, claro. Lembrando que tudo que você põe a mão pra cima vai te ajudar, né? Vamos pensar legal. Assim. A toxina é o seguinte, por que essa técnica foi bem divulgada e tudo? É porque normalmente as pessoas aplicam botox do terço superior, não é? A gente sempre fala assim, do terço superior da face, que é para trabalhar essas linhas de expressão, a ruga do bravo, né? A linha do orbicular, que são os pés de galinha, que é o que dá uma caracterização de envelhecimento. Eu falo que aqui o nasal, que é o bichinho, né? Que às vezes a gente sorri e faz aquela caretinha. Tem gente que fica com o aspecto mais envelhecido. E o código de barra. Isso. Essa é uma região padrão, né? Uhum. Só que nós temos o terço médio e o terço inferior da face,
que, na minha opinião, demonstra muito envelhecimento também, principalmente na mulher. Principalmente na mulher. Por isso tem tantas mulheres, assim, na década de 60, que usavam muito lenço no pescoço. Não é verdade? É. Então, e aí o que que acontece? Quando você pensa em toda a musculatura do terço médio, o que que ela faz? A maioria dos músculos puxam para baixo. É a gravidade. Então assim, não, e a ação deles mesmo é puxar para baixo, perdão. Automaticamente, se você suaviza a ação deles com a toxina, você vai dar um leve lifting. Então, por isso que a gente fala que o full face, que são a aplicação da toxina em todos os pontos da face, faz aquele liftingzinho. É um tratamento definitivo? Não. Não. Eu falo muito para meus pacientes, vai casar a filha, vai fazer uma viagem, acabou de arrumar um namorado, beleza. Não quer fazer um grande investimento? Uhum. Vai ser muito bom. E às vezes aquela pessoa que não quer fazer grandes transformações, já dá um upgrade bem legal. Quando você trabalha terço médio, você tem outros pontos. Você pode trabalhar aquela pessoa que dá aquela baixadinha no nariz quando sorri. Quando a pessoa tem um sorriso gengival, sabe? Que expõe muita gengiva e não quer fazer a cirurgia ou tem que fazer técnica associada. A ruguinha do triste, sabe? Que a gente tem uma tendência à medida que a gente vai envelhecendo. Às vezes também o queixinho precisa. E a região do pescoço. Na região do pescoço, as pessoas falam muito, a mulher principalmente tem uma preocupação grande com o envelhecimento dessa área, não é? Sim, porque ela denuncia mesmo. Não adianta. E com a queda dos tecidos, existe uma tendência natural desse contorno da mandíbula e o pescoço emendar. Você já percebeu isso? Então, dá aquele aspecto arredondado, caído, derretido. Então, a toxina botulínica vem também para amenizar essa percepção. Por quê? Existe uma musculatura aqui chamada platisma, que ela puxa bastante isso aqui para baixo. Então, quer dizer, eu vou fazer aqui uma expressão, você me imita, para ver se você tem também. Olha! Gente, olha isso aqui. Ela vai lá no consultório. Olha, eu trouxe até a canetinha. O platisma é isso aqui, gente. Vocês estão conseguindo visualizar? Ó, é esse. Faz de novo, amiga. Ó, é esse músculo aqui, ó. Quando a gente aplica a toxina botulínica aqui, ó, esse contorno vai melhorar. Ah, entendeu? Demais. É. Demonstra de novo. Ó, vamos lá. Pessoal, vamos quer lá, ver vamos direito. Lá, vamos lá. Vamos fazer a sessão aqui. Faz de novo o pescocinho. Isso, ela faz direitinho. Meus pacientes demora a prender, ó. Faz de novo. Isso, pra frente. Isso. Aí, suavizando essa musculatura, esse contorno vai melhorar. Gente, ela vai lá no meu consultório, nós vamos fazer o antes e depois ao vivo aqui, vocês vão ver. Não é? Beleza. Você viu? Bora. E aí, o que acontece? Você já viu que tem mulher que conversa e o pescoço até movimenta por causa disso? Suavizou, o pescoço fica liso. Por que que a gente brinca que é pescoço de rica? Porque você já viu aquela mulherada altiva? Sim. Não é? Ó, toda elegante. Chega chegando. Chega chegando, né? Então, por isso que a gente brinca que é pescoço de rica. E quanto que fica um tratamento desse? Ai, meu Deus do céu. E cada caso é um caso? Cada caso é um caso, né? Ah, deixa eu fazer propaganda da minha amiga aqui, ela veio aqui, Nefertiti. Como eu falei, a Nefertiti era famosa, gente, porque ela tinha um pescoço alongado e ela tinha uma mandíbula bem definida. Então, quando a gente aplica nessa região do platisma e também no contorno da mandíbula. Aí a gente consegue, tá vendo, ó, essa definição aqui certinha, ó. Gente, isso aqui é lindo, isso aqui é muito bonito, não é? E os homens também podem fazer? Claro que podem. Claro, tem muito pescoço de peru, né? Tem muito pescoço de peru, tem. Tem muito pescoço de peru. Fica assim, aquela coisa, né? Não. E é claro que existem outros tratamentos também, os bioestimuladores, que são muito bons, não é? O Ultraformer, que também, o fio de sustentação, não é? Hoje a gente trabalha com várias técnicas de acordo com a necessidade, né? E a fase que o paciente procura a gente no consultório. Que tem gente que tem pouca flacidez, tem gente que tem mais e tudo. Mas, gente, ó, isso aqui é tiro e queda. Nossa, que demais, querida. E você vai voltar aqui para mostrar outras técnicas. Não, você tá achando que eu tô brincando? Nós vamos fazer um antes e depois. Vamos sim. Então tá bom. Muito obrigada, viu? Eu que agradeço, eu que agradeço. É sempre uma honra e uma alegria estar aqui. Ah, é pra gente também.